Tamo junto, pessoal, para mais um vídeo aqui na Horta do Benevaldo. E aí, Benê, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Cebolinha tudo. Bonita, hein, Benevaldo? Tá bonita, essa tá bonita. Bonito? Quanto tempo faz que você plantou? 60 dias. Tem 60 dias já? 60 dias. Pô, 60 dias ela tá grande, né, Benê? Tá. Não tá a ponto de colher, não. Tá não, ainda não tá no ponto. Ainda não? É de uma cebola fina, né? É da fina? É, e ela demora mais um pouco, né? Ô, Benevaldo, quantos canteiros o senhor tem aqui? Nesse talhãozinho aqui tem 69 canteiros. 69 canteiros de cebolinha? É, 69 canteiros. Olha! Quanto tempo mais, Benevaldo, o senhor acha pra poder colher? Mais ou menos 25 dias tá boa. 25 dias? É. Pertinho, hein? Tem que jogar um adubinho nela, né? Ó, pra... oh, que tipo de adubo você usa aqui, Benê? É o sensibilizante, aquele 152, né? 152. É. E aí é pulverizado em cima? É. Ah, tá. Ô, Benê, o senhor usa algum tipo de veneno? Tem. Tem? Só pra praga, né? Pra praga, né? É, eu uso um pouco de veneno por causa da praga, né? Porque a praga hoje em dia sempre aparece, né? É. Tá nas hortas tudo, né? Certo. Senhor, faz tempo que o senhor planta cebolinha? Faz tempo. Faz tempo? Sim. Cebolinha é bom de plantar, né? Porque eu vejo aqui na região todo mundo planta. É, ela é, dá um trabalho a mais pra cuidar, né? Mas pra plantar é mais rápido, né? E ela aguenta mais temperatura do tempo, né? É. Também. E a pergunta que não cala, vende bem? Vende bem. Vende bem cebolinha. Vende cebolinha bem. Sai bastante. Sai bastante. O que mais sai é de cebolinha. Boa. Benê, e tá bem limpinho os canteiros, hein? Tá, a gente limpou agora essa semana, né? Ah, limpou essa semana. É. Pô, legal, Benevaldo. Ô Benê, essa cebolinha aqui sua, você tem alguém específico já para comprar ou você vende para feirante? Como é que é? Tem, assim, tem, de vez em quando tem que a gente vende por canteiro, né? Tem vezes que tem feirante, a gente tira também para feirante. Ah, tá. Você vende por canteiro também, Benê? Vende também por canteiro, talvez tira para feirante. Depende da época, né? Quando a época tá boa mesmo, porque aí sempre o feirante pede um pedido grande, né? Por massa, a gente tira e vende, né? Ah. Quando tá meio devagar, então as pessoas que já têm as entregas, que pegam mais quantidade, aí a gente já passa para eles, né? O canteiro. Ah, tá. E Benevaldo, explica para nós aí, por canteiro, como o senhor vende? O cara vem, colhe, como é que é? Ele vem e colhe, né? Do jeito que tá aqui não tem como, né? Porque ela tá ainda... Tá pequena. Tá pequena, né? Mas quando ela tá no ponto de tirar, a gente vende pro canteiro, aí sai o pessoal de funcionário e... O que comprou e tira, e leva. Deixa ah, plantar então o cara já vende e compra de um monte de horta, aí é, já vem com a equipe. Horta. É, então vem com a equipe. Ah, e Benê, compra desse tamanho, eles também já compram ou ele espera ficar pronto para colher? Tem uns que compra, ah, pra cuidar, né? Só que o preço é menos, né? Mais baixo um pouco, né? Ah, tá. Aí eles compram, depende de como ela tá aqui, o canteiro sai mais um preço razoável, né? Aí quando ela tá boa de tirar é outro preço, né? Ah, aí já é mais caro. É mais caro. Ah, legal, Benê. Ainda tem que cuidar dela um pouco, né? Ah, aí, essa daí é nova pra nós, hein? Vender cebolinha por canteiro. Aqui, muita gente faz isso? Muita gente faz isso. Ah, muita gente faz isso. É meio comum aqui na tem região, muitas então. Muitas pessoas que só plantam mesmo pra vender por canteiro. Ele não planta pra colher. Eles plantam vendo por canteiro. Aí, quem comprou, vem e tira, né? Boa, Benevaldo. Peada, precisa. Benevaldo, eu tô vendo aqui que uns canteiros são assim, outros são atravessados. Por que isso? Ô, Marco, é porque aqui, ó, como a água aqui é tipo morrada, é pra saída da água, né? Ela cai nas valetinhas quando chove muito, né? E pra pegar o destino da água. Ah, tá. Mestre. Mas aí você faz porque aqui é o fundo da roça, é né? O fundo da roça, é. Ah, assim. Aqui é o fundo da roça, olha o tainho que tem. E as caídas de água é descendo pra baixo, né? Ah, tá. Aí faz por conta da caída da água mesmo. É, caída da água. E nessa época chove bastante, né, Benevaldo? São Paulo é meio chuvoso, e né? Não afeta a cebolinha, não? Não, é muita ela chuva? Gosta... Ela gosta de um pouco de sol e um pouco de chuva, né? Mas quando tá chovendo, ela se não encher, alagar, que diga, né? Continua normal. É o único verdura que aguenta chuva é cebolinha, né? É, né? É. Então por isso que tem bastante nessa época, né? É. Legal. Ô, Benevaldo, valeu por ter recebido nós aqui na roça. Obrigado vocês aí, Marco, por ter vindo aí gravar o vídeo, tá? Né? Tamo junto. É nóis.
Agora é hora do convite. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo. Se possível, compartilha. Sigam nossas redes sociais, @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.